2 de maio, dia de Santo Atanásio, bispo e doutor da igreja. O santo de hoje, ele nasceu em Alexandria, no Egito, no ano de 296. Tornou-se diácono, servo da palavra, servo do altar, servo dos pobres, ou seja, servo de Deus, servindo os irmãos. Cooperou de maneira fiel, estreita, com o bispo de Alexandria. Foi com ele para o primeiro concílio ecumênico de Nicéia, no ano de 325, onde a heresia do arianismo, que afirmava que Jesus Cristo não era Deus, foi condenada. E a verdade brilhou. Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Tanto assim que ainda hoje nós proclamamos a nossa fé através do símbolo dos apóstolos, que veio daí. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria. Santo Atanásio contribuiu com a sua profundidade nas Sagradas Escrituras, a fundamentação na Sagrada Tradição, a comunhão com a ortodoxia da fé. Sim, foi uma boca do magistério a serviço da verdade, Santo Atanásio. Com apenas 31 anos, com a morte do bispo de Alexandria, foi ele o escolhido e assumiu com fervor, com amor pela salvação das almas. Foi perseguido por causa da verdade, sim. Felizmente, os arianos, como muitas pessoas nos tempos de hoje, que não querem ouvir a Deus através da sua igreja. E ainda mais, estes acabam sendo instrumentos do maligno para perseguirem os homens e as pessoas da igreja. Santo Atanásio foi perseguido por 5 vezes. Ele teve que fugir, mas de maneira sábia, pastoral, porque à noite ele retornava, ia servindo os irmãos, governando a igreja. Ele não deixou de governar a igreja nesse tempo de grande tribulação, não só para ele, mas também para outros cristãos que ele consolava. Sim, no Espírito Santo nós podemos sofrer muito, mas consolar ainda mais. Porque quem não sofre, mas sofrer pela verdade, que é Cristo, pela sã doutrina, é uma honra, é uma glória que Santo Atanásio experimentou. E hoje nós estamos reconhecendo o seu testemunho. Durante 46 anos, ele governou a igreja, sendo ajudado pelos amigos também. Conheceu, numa dessas viagens, Santo Antão. Conheceu tanta gente que buscava a santidade como ele. É a comunhão dos santos. É a comunhão da igreja. É o chamado que o Senhor nos faz no dia de hoje, diante do testemunho deste santo bispo, pastor, que com 77 anos partiu para o céu, deixando a nós escritos, sim, um grande contributo, mas uma contribuição que ele comunicou principalmente com a vida. E a sua contribuição? E a minha contribuição? O que as pessoas podem dizer de nós? O que diz a verdade e ao amor? Deus quer falar conosco através do testemunho desse santo, e que possamos não só ouvi-lo, mas obedecê-lo com amor pela salvação das almas. Santo Atanásio, rogai por nós. Música.